Assim, sou bonita, já tô com a bundinha pra cima. Vem, bebê. Ih, amor, que coisa mais linda, ó. Ai, que linda, muito bem. Ai, a tia fica muito feliz. Porque tava com aquela bundinha tão abaixadinha. Ah, tá vendo? É, que ótimo, perfeito. Muito bem, vem. Você não tá abaixando essa mão, é, exatamente. Tipo assim, eu tô mancando porque eu quero pontuar. Então eu tô falando pra tia que eu tô mal, porque... Vem. Vem, vem. Olha só, um bichão grandão, ó. E querendo vir, porque sabe o que vai fazer, que é gostoso. Se fosse ruim, se doesse, ela ia correr de mim, ia me morder. Verdade, e é um bichão gosta. Que pode, que muita gente ensina a ser bravo. Então, assim, ela é muito boazinha e ela sabe que é bom porque ela vem. Ela sabe, ela já tá querendo. Aqui, já, ó, olha só. Ninguém tá trazendo ela aqui, já ó. Tá querendo. Foi lá ver as irmãs. É. Vem, bebê. Vem, vamos fazer pra você ficar, vai ficar calminha. Isso. Então, a gente vai começar mais uma sessão de acupuntura da Rani. Vamos lá fazer, vamos fazer tudo. Deita aqui. Bonita. Tá suja aqui, desculpa, olha, a pessoa nem... Ah, que isso?